Rio Grande do Sul, meu povo, eu estou agora aqui nessa região linda, maravilhosa do Brasil. Meu nome é Edyta, eu sou da Polônia e eu sou educadora e professora de língua inglesa, portuguesa e polonesa. Hoje vamos fazer uma coisa bem interessante, pois no sul, que ainda não veio, é um pouquinho mais frio. Então aqui vamos fazer hoje um fogo na lareira. Mas para você poder fazer fogo na lareira, você precisa achar boa lenha, muito boa lenha. Então, gente, eu venho para cá, estamos numa cidade chamada Mohohoitel. Gente, a cidade de Mohohoitel é muito organizada. Aqui as casas não todas têm aí até cerca, então você pode se sentir bem tranquilo. Aqui você pode fazer caminhada 10 horas da noite. E aqui é muito mais organizado. Temos biblioteca também, temos escolas. É um lugar bem pequenininho, mas bem agradável para estar. Aqui estamos num lugar de onde se vende lenha. Gente, lenha é um pouquinho caro, porque um saquinho desse tamanho custa 15 reais. Mas a gente pode comprar um pouquinho mais dela e fazer, não é fogueira, mas fogo na lareira. Então, gente, bora ver. Vou convidar vocês para nossa casa para fazer, gente, o que? Fogo. Bora, gente. Eu tô com frio. Gente, que dificuldade escolher a lenha. Tanta lenha. Como que vamos saber qual é boa? O que eu amo aqui no sul é aquela mistura da árvore de bananas. Olha isso, árvore de banana nesse lado aqui, linda e maravilhosa. E para esse lado, vindo para cá, você pode ver lavanda. Gente, lavanda do meio do nada. Olha como tá linda. Vamos ver agora árvore de laranja, rosas. E atrás de mim, olham aqui, montanhas. Que mistura interessante de natureza. Só no sul, gente. É lindo. E tudo cheira a lenha queimada. No sul, nesses meses, é maravilhoso. Só faltou chimarrão. O que é interessante aqui na cidade é que aqui as pessoas plantam milho, tem muitas plantações de milho, temos também árvore de banana e árvores de limão, interessante. A verde não falta aqui não, tudo é verde aqui. Na casa de um gaúcho não falta nunca chimarrão, então de tardezinha nós bebemos chimarrão. Eu não fiz esse chimarrão porque você precisa saber a quantidade de água e tudo isso para ficar bom, mas esse é maravilhoso. Agora eu vou mostrar para vocês a lenha, de onde nós estamos guardando a lenha. Espera aí, gente, para vocês verem aqui, uma caixa bem feita de madeira com gaúcho dentro, se é danado, mas não, por enquanto estamos só com a lenha. Estamos guardando aqui a lenha para ficar tudo arrumadinho. E agora vamos para a parte mais difícil. Vou tentar de fazer fogo, tá? Essa parte não foi planejada, não foi nem ensaiada, mas bora ver. Na casa das pessoas do sul, temos lareiras, porque aqui é bem mais frio. E aqui ninguém aguenta. Há um ano passado nós pegamos, eu acho, a cerca de 0 grau, -1. Então bora tentar fazer o fogo aqui pela primeira vez. Temos tudo que precisamos, madeira, que é mais importante. Vou tentar, bora ver se funciona. Vai demorar, um processo demorado, mas bora ver. Primeiro você colocar o fogo, a gente fica bem gostoso a casa. Depois de tardezinha de noite, você senta, bebe café ou toma chá. A gente toma muito chá aqui no sul, muito chá. Eita, aqui vai ser um... Aqui pode ser de novo. Bora tentar fazer fogo. Tentar. Peraí, gente. Eita. Polonesa fazendo fogo pela primeira vez, gente. Tá fácil não, viu?
Como vocês vejam, a vida no sul é bem difícil. Eu, chimarrão, chá com meu livro, meia e fogo. Grande demais. Viva o sul! Então, gente, se inscrevam no canal e deixem um like e até na próxima. Vamos gravar mais pra vocês. Tchau! Já enjoei. Não. Não dá pra ver que não tem nada aqui.